estacionado na plataforma de número 7, tem como descer na estação de Calcombiani. Tem estacionado na plataforma número 6, tem como descer na estação de Itaquaquecetuba.
muito forte. Se precisar, fale com um de nossos colaboradores. Obrigada. Eles são muito altos, serão todos seus pais. Eu me esmalo ao mesmo tempo.